Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Olha, eu vou mostrar para vocês as atividades que eu fiz e ainda vou fazer hoje à tarde, vou terminar hoje, uma sexta-feira. E esse vídeo vai para o canal na segunda. Olha, meu canteiro de mão tá ficando bem bonito. E sejam todos bem-vindos ao canal. Você que está chegando novo, te convido a se inscrever e me acompanhar aí, tá? Ativa o sininho das notificações e me acompanha aí. Eu moro numa chácara e aqui eu tenho muitos projetos ainda para o jardim e eu estou mostrando coisas, as coisas que eu vou fazendo, tá? Eu vou mostrando nesse canal. Então vem comigo, me acompanha aí. Olha essas 11 horas, se não tá uma lindeza. Agora é meio-dia, mais meio-dia, elas estão abertas ainda. Que linda, né? Gente, eu quero perguntar para vocês que já me acompanham há tempo, se vocês estão gostando dessa nova forma que eu tô fazendo de gravar vídeo. Tô colocando musiquinha, gravo os trechinhos, gravo plantinha, coloco uma musiquinha para ficar um vídeo mais alegre, mais gostoso de assistir. Mas eu quero ver com vocês, o que que vocês estão achando? Fala aí para mim. Olha que linda. Maravilhosa, né? Fala para mim, comenta aí para mim, o que que vocês estão achando? E bora lá ver os trabalhos que eu já realizei. Primeiro eu quero mostrar aqui também, ó. Essas 11 horas eu plantei faz pouco tempo. Esses pneus aqui eu fiz eles há pouco tempo. Acho que um mês e pouco por aí. E eu já pintei eles, olha como dá outra visão, né? Ali eu plantei jade, ó, pensa quando florir essa jade. Que coisa mais linda que vai ficar. E aqui eu pus fantôme, ó, no pé desse hibisco. O hibisco tá sem flor agora. E eu quero mostrar aqui também, olha, aqui no pé do pinheiro, nesse canteiro de pedra, também eu plantei essas 11 horas, ó, todo dia elas estão assim, ó, bem floridinhas, bonitinhas. Beldroega, na verdade, isso aí é beldroega. 11 horas é aquela pink ali, ó. Lá embaixo tem uma branquinha, acho que não dá pra ver, já tá fechando já. E aqui, olha, esse pinheiro aqui, eu fiz esse canteiro de pedra já faz mais de ano já, faz quase uns 2 anos. Aqui é uma araucária, ó. Olha só que linda, que imponente. E aí, aqui no pé da araucária, eu fiz esse canteiro de pedra para você que tá chegando novo, tá bom? Thank you.
Olha, eu vou organizar esse canto aqui. Eu vou tirar esse trenzinho daí. Esses vasos, todos esses vasos aqui, ó, eu plantei ontem. Essas gibiflora aí, ó. Então, eu vou organizar elas tudo em fileirinha, bem direitinho, e vou tirar o trenzinho daí. Eu vou mostrar tudo pra você, aonde que o trenzinho vai e como que vai ficar aqui, tá bom? Então, gente, já tá pronto a minha organização provisória, né? Provisório, porque tudo ainda muda, né? Tudo, jardim tá em movimento. Enquanto nós não fizer esse lago, eu vou estar fazendo essas modificações. Mas, por enquanto, né, eu tava agoniada com aquela bagunça ali. Tinha aqueles... como é que chama aquelas... Pra fazer canteiro. Aqueles canteiro quadrado. Já vou mostrar para você onde que eu coloquei. Tava ali na frente. Então tava bem feio. Olha, lá no chão é tudo muda de hastes florais. Eu cortei e deixei separada com plaquinha em cima com o nome. Deixar cicatrizar bem para mim plantar. Então, olha, trouxe esses vasos, alguns já estavam aí, né? Outros eu trouxe para cá. Ó, e achei que ficou bem mais bonitinho, mais organizadinho. E, claro, aqui tá bagunçado, ó. Aqui tá bagunçado, aqui... esses cactos aí, ó, eu vou ter que plantar eles no chão. Não vai dar certo no vaso, porque eles... Ó, outro dia já caiu aquele rabo de sereia ali, ó. E quebrou a ponta, ó. Tá vendo ali, ó? Então, ele tá pesando muito para lá. Então, o vaso dá um vento, o vaso não aguenta. E na medida que eles for crescendo, cada vez vai ficando pior. Então, mas eu só vou poder achar esse lugar para fazer esse canteiro no chão depois que o lago estiver pronto, né? O lago vai mandar muito aqui no jardim. E ficou assim, ó. Ficou bem melhor do que tava, né? Tava feio, o trenzinho saiu daí, eu já vou mostrar para você onde que eu pus. Olha, replantei a orelha de Fiona de novo, essa aqui, ó. Tava num vasinho de plástico, eu mostrei no último vídeo. Aí eu já quis plantar aqui nesse vaso que, de barro, é igual, aqui eu tenho a orelha de Shrek. Ali eu tenho outro, ó, num vaso grandão. Aí plantei aqui, vai ficar aí. Então ficou assim, ó. Aqui é a cupeno, eu tirei as hastes florais. Aqui é a quindim. Essa aqui, acho que é a tambora. Ó, chantilly. Olha que bonitinha que é a chantilly. Essa aqui é a Jane Naylor. É uma jovenzinha ainda. É linda essa planta, né? Essa aqui é a Oni Up. Essa outra aqui, essa aqui da carâncolas. A Johnny Naylor, não. Essa aqui é a pulcinela. Esses aqui do que eu plantei recente, né? Esse aqui é a Lucy V. Essa é a Raibumps. Essa aqui, não lembro, acho que é a Red Trump. E essa aqui é a Cupeno Red. Não sei se é a mesma coisa da Cupeno. Então, ó, ali... Ali tava aqueles canteirinho, que é para fazer canteiro quadrado, né? Estavam ali, aquelas placas de cimento. E olha, ficou assim. Então, deu uma boa melhorada. Gostei, ficou bem mais bonitinho, olha. E eu vou mostrar agora para vocês os vasos que eu reformei. Ah, aqui, ó, eu acho que eu não mostrei no vídeo, num vídeo aí, quando eu mostrei a cerca, a telinha. Eu plantei essa duranta aqui no chão, ó, nesse pneu. E eu não sei se eu mostrei, não lembro se eu mostrei. Ela tava num vaso, já vou mostrar pra vocês o que eu plantei naquele vaso. E esses três vasos aí, ó, que eram vasos bem velhos, quebrado, com a boca quebrada faz tempo, já eu serrei eles, cortei e plantei essas gibiflora. E hoje eu pintei, ó. Pintei eles.
Ah, esse canteiro aqui eu também não mostrei. Esse canteiro aqui eu fiz semana passada, ó. É um canteiro só de pedra. Esse aqui dá uma flor laranjada, bem bonita. Esse foi meu marido que pediu aqui em Piem, para uma senhora ali no centro de Piem. Ele viu florida e ela deu um monte de galho e pegou tudo, ó. Tá aí bem bonita. Ela é uma trepadeira, mas também pode fazer poda e ela fica tipo uma arvorezinha, porque eu já vi. Olha, esses coitadinhos aqui, o hip hop tava sentindo, meu Deus do céu, falta de tempo, meu pai do céu, correria de semana. Quando eu fui ver, os coitadinhos estavam bem sentindo sede, que isso aí gosta de muita água, esse hip hop. E olha, aqui eu plantei também, aqui nesse vaso, eu plantei a minha albuquerque espiral. Ficou aí quase uma semana no sol, precisando plantar. E olha, aqui tá os três vasos que eu... Esses aqui, ó, que tava ali na frente, que eu vou fazer canteirinho. Meu Deus, quanto tempo faz que eu comprei isso? Gente, faz uns 3 anos que eu comprei isso. Olha o que que é a gente fazer as coisas sem pensar, né? Tanto que já rodou essas placas de cimento aí, ó. Esse aí dá pra fazer canteiro, quiser fazer quadrado, quiser fazer retângulo. É, no meu caso, eu vou fazer aqui um canteirinho de fora seguindo, ou de repente eu faço um canteiro ali para plantar os cactos, é, agora que eu me lembrei dos cactos, pode ser que eu faça um canteiro quadrado, vamos ver. Depois que esse lago, esse abençoado desse lago sair, eu vou me achar melhor no jardim, me organizar. E olha só, gente, vocês viram no vídeo, 3 vasos velhos que eu ia jogar fora, tá? Estavam com a boca, sabe que quando fica muito tempo no sol ele quebra tudo, mas é só a parte de cima, aqui embaixo tá bom. Então eu cortei, cortei com a, é lixadeira, né, nem sei o nome daquele bagulho lá, aquele trem que eu cortei ele, e lavei e pintei. Olha aí, ó, não ficaram 3 vasos novos? Vou ter esses vasos por mais um bom tempo. Essa tinta eu tenho, preciso usar essa tinta, senão vou perder ela. Então fechou. E aqui, ó, eu amontoei mais essas plantinhas aqui. Esse aqui que eu tinha a duranta, era nesse redondo aqui, ó. E eu plantei essas ponteiras dessa, eu acho que é uma dracena, é muito linda. Eu espero que pegue, tá? Porque eu quebrei as ponteiras dela. Olha, plantei hoje, né? Tá aí bonita, mas vamos ver. Ah, e eu quero aproveitar e falar, gente, desse coleus aqui, que teve uma mulher que ela perguntou, aquele que você mostrou é coleus ou é begônia? Ela achou que talvez fosse uma begônia, ó, não é, tá? É um coleus. Coleus mesmo, ó, tá vendo? Ele tem a folhinha assim, ó. Ó, é um coleus, tá bem bonitão, né? Então, eu dei uma amontoada aqui pra mim pôr o trenzinho ali, ó. Amontoei os meus caládio. Aí as... Ah, e pintei também essas quatro cambuquinhas aqui, porque vale a pena, porque esse material aqui de suco, aqueles sucos de laranja, ele é bem durável. Faz anos que eu tenho essas cambuquinhas aí, ó, de suco, essas bomboninhas de suco, e tão boa. E olha, aqueles de amaciante de roupa não vale nada, aqueles de 5 litros. Pelo menos a marca que a gente comprava não vale nada. Pouco tempo de sol já se quebra tudo, já se vai pro saco. E esse aí não, ó, tá firme e forte aí. Então eu resolvi pintar, né, porque estavam tudo feio, sem pintura, pintura velha. Então pintei tudo igual, ficou bem top. Aí as floreirinhas eu pus mais pra cá, ó. Ó, eu tenho vídeo aqui, né, quando eu arrumei esse aqui. Olha, e o meu trenzinho, eu pus ele aqui. Não é bem assim que eu quero o trenzinho, eu gosto do trenzinho fazendo curvinha, assim, sabe? Eu não gosto dele retinho. Mas, por enquanto, ele vai ficar assim, ó. Ó, então, eu pus ele aí, ó. Tá? Provisório, depois a gente vê aonde que vai pôr esse menino. Então, gente, eu vou me despedir desse vídeo agradecendo a todos que me acompanharam até aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!